Para! Foi o zoom! Everton voltou assim, ó. Para, pai. Que saudade, ele empurrou. Quem te deu permissão pra te engano? Que prima? Que prima que tá falando que toto. Isso é que lindo, hein, minha? Castelhano, castelhano. Castelhano, castelhano, né? É. E quem te deu permissão pra te engano? Que prima? Nada. E quem te deu permissão pra te engano? Que te engano? Quem te deu permissão pra te engano? Agora eu passo de... Você tá jogando na minha cara, amor. Eu tô avisando que... E quem te deu permissão pra te engano? Nada. Eu não aguento essa mulher. Vem cá, a pessoa não passa o dia pensando nisso? Fica na cabeça. A pessoa fica assim de dia, ó. Que eu vou estar aí com uma prima, que prima, canta que ela tem tampo, cala que eu tô com outra, que ela que tu cobri ele tanto. Quem te deu permissão pra te andando? Que a pessoa só sabe... Eu fico imaginando, que história é essa? Amiga, eu vou explicar. Por favor. Ele chega e diz assim, ó, amor, eu vou sair com uma prima. Que prima? Uma que vem lá do campo, pra gente tomar uma e fazer um tanque-tanco. Quem te deu permissão pra te andando? Pedindo permissão pra tá andando, doida. Eu tô avisando. É isso. Eu não aguento, mulher. Tu fizesse aula onde, menina, com isso? É assim, eu nasci com a tradução simultânea. Ela traduz as músicas dela, né? No e quem te dá permissão não, pra tá andando? Mas você tá bem, mulher? Toda tigresona. Menina, a gente não tá morta nem nada. Toda tigresona. Eu tô bem assim. Hoje o programa tá uma selva só. Ai, viu? Magali. Tu viu, doutora Silvana? Até a doutora Silvana veio com um sapato de onça. Oi, eu ia vir também. Mulher, né? Não, ainda bem que não. Tá hoje bom. Hoje eu vou jogar um vermelhão. Eu não, eu não aguento mais esse negócio de ser chamado de Juma Marruá. Tudo é Juma Marruá. Ah, se mulher. A pessoa aparece com um negócio... É Juma Marruá. Não, Juma e qualquer Marruá. Bicho é Juma Marruá, não, né? Até o, a zebra, que é da África, do safário, o povo chama de Juma Marruá, quando mulher. Quando eu vim com o tucano, que o povo não diz é Pantanal. E, o, e quando é tu vem com poá, o povo poá. Te chama de galinha de Angola. Ai, parou essa brincadeira chata. Vamos é pra se torar. A gente tinha uma novela no SBT que era de Pantanal, não era não? Eu acho que era no SBT, sei lá, não tô por fora. Acho que era. Magali, era da TV Manchete, bem novinha, não era nem nascida. Eu também não, já ouvi falar. Tu era, tu era. Para a brincadeira, corta. Amiga, hoje a gente não quer saber de fofoca. Não, hoje quer não. Quer descontrair. Hoje a gente quer mostrar os vídeos que tá por aí, que tá legal. Tem muito vídeo na internet, fala sério. Tem desse rei, tem hora que eu fico, assim, eu gosto daqueles, o mais natural possível. Sim. Porque tem uns que a gente vê que tá na cara, que é fake, né? Entendi. Por mais que bombe, mas é uma coisa mais montada. Tem uns que são tem uns que são combinados, mais montado, amiga. Mais combinado, né? Agora, Magali, esse primeiro que tu separou pra gente, eu fiquei no chão. Como é que foi essa história, amiga? Então, bota aí. Então, olha só, uma pessoa dá a entender que é a polícia, vamos dizer assim, correndo atrás de alguém que está procurado. Mulher. E a pessoa se escondeu ali, se fantasiando, mulher. Posso falar isso? E o pior que ele de ficou no mesmo de formato do bujão de gás. É botijão, mas a gente chama bujão, né? Olha pra isso, gente. Ixi, ele solta botou aí até a mangueira do gás, mulher. Amigo, eu não aguentei não, e tem o áudio. Vai, cadê? Solta o áudio. De costa. Isso de. E alguém tá. Fica em pé e coloca a mão pra trás. Vira de costa. Isso de. Amiga, não deu certo. Ô, mulher, por pouco. Lembra que tinha muito isso de você, um bocado se esconder. Aí no, nos filmes ou nos desenhos, se esconde atrás da cortina, fica só os presinhos de fora. Ou então, pai com criança, vamos brincar de se esconder. A pessoa já sem saco. Vamos, menino se esconder. Não tô te achando. Agora, o pé do menino aparecendo. Foi muito bom, mulher. Até foi criativo. Até a mangueirinha, né? Foi, ficou ali. Encaixou a mangueira na cabeça. Agora, Magali, eu sei que a gente tá na batalha, tentando fazer dieta, ter uma vida mais saudável. Isso. Aí imagina só, quando chega alguém e te oferece uma comida que não é lá essas coisas tão apetitosas. Solta aí. Wise man say, only fool. Lara. Isso é igual a Lara, tua cachorra, fala. É a Luna. A Luna que é assim, é? Assim, a Luna é mais cheia de frescura, sabe? A Lara não. Porque a Lara veio da rua, né? E Lara o pior, do... Minha tia não gosta que eu diga isso, não. Mulher, Lara respeite veio da Lara. Rua. Lara você jogava osso, ela comia e tava feliz. Luna não. É você fina. Vai dar uma comida, ela cheira, aí bota na boca, ela fica assim, ó. Daqui a pouco ela bota no chão, ela é. Seria... O tal do cachorro é inteligente, muito. Amiga. E esse daí ficou tipo assim, caramba, eu não vou fazer uma linha mal educada. Ele me deu com tanto carinho, aí ele fica assim, ó. Querendo jogar pra fora. Pra não fazer, eu não vou fazer desfeita com o meu dono. Não vou. Aí fica lá a expectativa e ele.
E aí colocaram uma legenda bem interessante, que é tipo, quando me dão uma comida, zero açúcar, né? Zero lactose. Não, que não, porque as comidas hoje em dia são muito gostosas, né, Maguinha? Mas é só uma brincadeira. Eu já comi, tipo, empadinha, né? Sim, é tudo muito bom. É muito gostoso, tem produtos muito... Mas fica aí a brincadeira e cachorro. Eu fico muito apaixonada, porque cachorro é muito sabido. Eu amo. Agora, Magali, vamos falar. Eu quero perguntar a você. Eu já andei algumas vezes com Desirê, né, de carro. Eu dizia, tomara que chegue logo na minha casa. Mulher, me respeita, que eu sou uma mulher motorista. Você é 10. Eu só demorei 5 vezes pra tirar a carteira. Não conseguia passar, ficava nervosa. Mas hoje, meu marido disse que eu faço uma direção perigosa. Jamais. Eu só sou ágil no trânsito. Joga essa mulher no rali, bota ela no rali. Ai, para com isso. Agora, esse vídeo que Maguinha separou pra gente ficou conhecido como o inimigo do freio de mão, mulher. Pode dizer, freio de mão é o quê? Ô, mulher, quando você para o carro e a pé, você faz assim, puxa. Que é pro bicho não descer na ladeira. O carro. Primeiro, era o reboque. Era o reboque. Aí o cara do reboque tava levando um carro. Ele deu uma curva que o carro saiu descendo. E aí, ele desceu do carro pra ir resgatar. Ele desceu do caminhão do reboque pra ir resgatar o outro carro. E esqueceu. E o caminhão foi descendo junto. E esqueceu de fazer o freio de mão, é isso? Puxar do caminhão? O freio de mão. Olha, assim, e o carro que tava ali em cima, não era pra estar... puxado, amarrado, agora, alguma coisa assim. Agora, Magali, é porque assim, acontece o seguinte. Quando é uma ladeira muito íngreme, às vezes o freio de mão... Que palavra é? Uma ladeira assim, ó, muito... Muita ladeirada, o freio de mão pode não dar conta. Não, tanto. Tanto que dá gente... E eu falei o quê, tá aí? Íngreme, o que é isso? Não, eu falei íngreme, aí a tradução pra ela foi a ladeirada. Pra ela entender que ela não sabia o que era íngreme, entendesse? Tô sendo julgada aqui, obrigada, Talana. É aí, Maguinha, às vezes o freio de mão, quando é uma ladeira muito íngreme ou aladeirada demais, não tem freio de mão. Tu vê que o povo bota uma pedrinha? É verdade. Agora eu não sei como é que a pedra consegue segurar. No caso aí, faltou o freio de mão dos dois carros, tanto do caminhão quanto do outro? Eu acho que do outro, ali, né, tipo assim... Gente, mas também é uma velocidade. Não, é ali, minha filha, ele tava, foi tipo... Meu carro, filho. Meu filho, esse daí... Esse é o Mangabeira 300. Mulher, Um beijo pros motoristas de toda a Vamos mudar de assunto? Deixa pra lá. Agora, que história é essa, Maguinha, de exercício na praia? Como assim? Então, a gente vai na praia, né, tomar uma água de coco, um bronze, uma coisa, e a gente vê muita gente se exercitando ali. Olha, assim, eu achei esse exercício muito parecido com aquele... Tu lembra na infância que tem um pastelão quente? Não sei. Uma brincadeira que qual? Tinha pastelão como quente. É? Ficava uma pessoa assim, e vinha outra e pulava por cima. Pastelão, sei. Pulava por cima. Eu achei meio parecido, só que também não deu muito certo, não. Vem aí esse exercício. Mulher. Agora isso é internacional, né? Eu acho. Eu acho que é muito. Você arreganhou todinha, bicha. Olha, lá vai, ele se abaixa. Mulher, terminou de lascar, menina, coitada. É bom que ela caiu parecendo um frango empanado na areia, já ficou empanada. Rolou, já se empanou. A pobre, minha gente. Eu lembro dessa brincadeira mesmo. Lembra eu nunca que tinha pastelão? Que... Ah, eu adorava. Esse não torava quem passa. Não, mulher, para. Para, é verdade, assim, não aguento mesmo. Ô, Magali, agora a gente volta pro universo animal, porque teve um cachorro que reagiu com a chegada de do humano dele. É, que aí não foi cachorro, né? Isso e foi o quê, gente? Foi gato ou é cachorro? Sei não, cadê? Cadê? Eu não tô nem é gato ou cachorro? A mulher deixa... aqui, ó, é o cachorro, são é cachorro, é verdade. Desirê, jeito eu fico... Não tem como ser montagem, né, amiga? Acho que não, amiga. São dois cachorros, tipo como lobo. É verdade, como é aqueles... É esquisiberiano. É a Guará, é como é que fala? Lobo Guará. Como é que fala desse lobo? Sei lá, risca é siberiano. Husky. Siberiano. Riscas. E aí o dono chegou, ele desligou a TV. Mulher, isso é que ando tu tava na tua casa. Aí tua tia chegava e tu fingia que tava estudando, só que tu tava assistindo televisão. Aí quando tu se ligava, que ela abria o portão, tu desligava a televisão e ia pro quarto. Para, fingia que eu não vou nem dizer que eu tava assistindo. Era. Desirê, ele tava, o cachorro tava deitado. Tu, olha a pose. Tipo um casal, tipo né? Tipo um casal, corre, aperta o botão do controle, desliga a TV. Bem, bem cínico. E fica esperando, olha. Minha filha, gente, foi luta por cima de batalha. É por isso, amiga, que cada dia que passa eu amo mais os cachorros. Ah, eles são tudo. Amo. E por falar em cachorro... Olha esse pegando carona na bike, meu amor, que ele não tá morto nem nada. Isso é muito lindo. Já tem um trato ali, todo, já tem todo um jeito
Ó, subiu na bolsa do parceiro. Ai, é lindo. Pegou a bicicleta. Só tem que ficar de olho aí, porque pode ter acidente, né, Maguinha? É, sim. Eu já vi se machucar. Assim, mulher, mas olha o tamanho do cachorro, enorme. Mulher. Enorme. Parece Luna. Lá vai, ó. E bocejando, viu, é querida? É cansado, mulher. Gente, eu já vi um desse assim aqui em João Pessoa, mas na moto. Sim, que assim, tá pendurado nesse não, jeitinho? Não, no bagageirinho da moto, sim, em sim. pé, assim. E o dono, lógico, ia mais devagarzinho, sim. né? Aí não, ia uma bicicleta. Ó pra isso, imenso ele tá, ó. Muito grande, Luna gente, tá assim, Luna tá aqui, não aguenta... Agora, Maguinha, vamos sair do reino animal para falar das criancinhas, porque essa daí tava com fome de chocolate. Cadê? Eu tô com fome... Eu tô com fome, mas eu não tô com fome de comer comida e nem fruta. Eu tô com fome de comer chocolate. Ai, Alice, eu te entendo, mulher. Tem dia que a pessoa não tá com... Tu tem, Maguinha, esse negócio tenho. Assim de não ter fome? Ah, não quero comer feijão nem macarrão, eu quero comer uma sim, lasanha, uma não. pizza. Lá em casa, minha tia não chega desde o canto... Um beijo, minha tia Sandra, às vezes ela chega assim, que eu tô cansada, tô com fome de comer uma coisa gostosa. Ela joga. Eu vou. Ela já joga o iFood, né, mulher? Bora somar aí uma pizza, uma lasanha. Ai, mas é muito um bom, cachorro né, quente, Maguinha? Né? Não ir pra cozinha naquele não dia, ir, né, amiga? Não ir, se livrar. Ó, é Maguinha... Por hoje, com você, vai chegando ao final. Claro que a gente agradece o seu carinho, participação. Amanhã, ao vivaço, 1h25, programa de sexta-feira, daquele jeitinho que a gente ama, né? A gente ama. Gente, obrigada pelo carinho. Que Deus abençoe vocês. E não esqueçam, nós viemos pra esse mundo brilhar. Então, brilhemos. Beijo, até amanhã.